fazer um pequeno esclarecimento em relação a esse projeto de lei. O Estado do Rio de Janeiro tem atraído algumas unidades de geração de energia fotovoltaica, mas tem uma dificuldade grande, porque o Estado de Minas Gerais tem uma legislação que está atraindo 99% dessas usinas para lá, porque lá, aqui você tem que ter um limite de um megawatt, e lá são de 5. E aí a gente acaba perdendo investimento para lá. Então, por isso eu fiz, colei, na verdade, nada mais que a lei que existe no estado de Minas Gerais. Entendeu, Luiz Paulo? Presidente André, a isenção aqui no Rio, o limite é 1 megawatt, não é isso? De 0 a 1. É isso. Por exemplo, lá em Seropédica tem lá um empreendedor que está fazendo 2 de 999. Mas Minas pode até 5. Então, se Minas tem que podemos colar Sudeste, vamos colar lá, entendeu? Então, não atrapalhe nada. O projeto recebeu 2 emendas e o projeto vai sair de pauta. Eu queria a reflexão de Vossas Excelências, porque na próxima semana, como os demais projetos que recebem emendas e saem de pauta, ele voltará, tá bom? André, e tem como...